tease me all night. E aí, Brasil? E aí, povão? A gente tá aqui na festa da fogueira em Minas... Cachoeira de Minas, gente. Cachoeira de Minas. Não liga que ela tá louca, a gente tá em Cachoeira de Minas. Telefone vindo do carro. Peguei daqui, não. Olha, goró, querida. Estamos chegando na fogueira, a gente vai filmar tudo pra vocês. Desculpa. Quantos metros tem a fogueira? Nem sei. 49. 1000. 50 e 10. 1000. A gente vai filmar tudo pra vocês. Vou contar pra vocês. Chapada. A gente tá num rolê muito legal, numa festa muito bacana, onde todo mundo vem. E olha, aqui, viado. A fogueira é imensa! Gente, tem muita gente nesse lugar, muita galera. Vem aqui pra vocês verem. Filma, viado. É muita gente! Meu amor, aqui, Cachoeira de Minas, fogueira, festa maravilhosa, todo mundo tem, perde a pausa, tá bom? Gente, estamos aqui em Cachoeira de Minas! Pra mostrar pra vocês uma das maiores fogueiras do Brasil! Gente, ela chega, o mínimo, 30 metros de altura! E é consagrada, não, na verdade ela é consagrada uma das maiores fogueiras do Brasil por ela ter lenha dentro dela, não fora, como várias fogueiras tem no Brasil, entendeu? Gente, ela chegou a 45 metros, mas a prefeitura falou que era proibido, a prefeitura proibiu, porque a fogueira estava muito alta e estava correndo risco de cair na cidade. Então foi proibido 40 metros. Agora o máximo é 30, mas ainda é uma das fogueiras mais altas do Brasil. Uma das melhores e maiores das fogueiras, gente. Uma das mais altas. Gente, essa festa concentra umas 400 mil pessoas. Mentira! Dá 3 bilhões! É muita gente! Vou falar, gente. A gente está numa festa, sim, alcoolizadas. Sim, sempre. Porque a gente não é obrigada a nada. A nada. Nada. A gente é nada. Gente, estamos aqui em Cachoeira de Minas pra mostrar a fogueira. The sun hits like a bullet of fate and then so. estamos aqui com a nossa amiga Zoe. Vamos curtindo a festa da fogueira que tá maravilhosa. A gente quer falar pra ela o que ela tá achando da festa. Você gostou, amiga, da festa? Não posso perguntar se achou alguém interessante porque eu quero casar com meu amigo. Mas a festa é boa, tá? Fala mais alto que não vai ficar. Tá muito boa. Então, gente, estamos aqui em Cachoeira de Minas, festa da fogueira, babadeira. No meio da praça. Vamos ver o povo daqui como é que... Vamos ver, a gente é viado, a gente é Vamos travessa, a gente é mulher. Vamos chegar lá que eu tô chapada, Brasil. Ai, adoro. Vamos filmar, amiga, lá. E aí, galera? Vem com a gente, Brasil! Vem que a gente é mulher! Só que não.